Salve, salve tropa. E aí, tudo sobre tranquilo? Estamos aqui hoje para mais um podcast. É uma. Um online aí, né? Online, hoje a gente tá fazendo online. online, que agora a gente já tá calejadão no online. Já, hein? já, já. online As já primeiras tá. Primeiras full... era aquela. Ah, será que vai ser? Primeiras não... foi nervosão, né? Porra. Vai, não vai, como é que é? Configuração. A primeira foi. A primeira foi com o biólogo Henrique? Não, foi com o cara do Chaves. Gabriel? Ah, é verdade. Gabriel, Gabriel. Gabriel. Que eu errava a cidade dele, falava eu... que era. Era Minas Gerais, era. É o que? É Belo Horizonte? Acho que era Belo Horizonte, negócio assim. O... Não, mas é... E o nosso primeiro ao vivo foi com o Pam Podcast. O primeiro ao vivo foi com o Pam Podcast, exatamente. Que a gente foi lá e fomos entrevistados. Mas... Não, o nosso primeiro ao vivo aqui foi com ele aqui. Ah, é verdade, com ele aqui. Não Isso foi o é. nosso primeiro ao vivo de entrevista. Ah, é, é verdade, é verdade. <laughs> então, galera, poxa, a gente está muito contente hoje, porque hoje o tema também é muito interessante. A gente já trouxe esse tema aqui. Mas a gente agora pô, vai falar com mais ênfase, vai dar mais ênfase esse bate-papo aqui hoje, até porque ela foi campeã do BBB. Então, se você tá vendo aí, já provavelmente você já viu já aí no, no título, na chamada. Verdade. Mas deixa deixa nos comentários se você lembra dessa fase aí de que ela foi campeã. A gente vai anunciar ela aí daqui a pouquinho para vocês. A gente tá com parceria nova, RD Champion. É um CT que funciona aqui na estrada do colégio. É a estrada do colégio ou na. É na estrada é... do colégio ali. Ali é a estrada do colégio, né? É, mas já ali é meio que da é Irajá. É Irajá, saca? Quem conhece aqui que por... é as redondezas é ali perto do Guanabara, quem... em frente ao canto. É um quem soco, não aí? conhece Guanabara de Irajá. Porra, ali tem gente da Barra Mundial. Ali. Do Guanabara de Irajá. Exatamente. Pô, então, assim, é da redondeza, né? É o lugar. Porque a gente, a gente Fácil funcione... acesso. De fácil Você tá vendo de colégio, de irajá, de, de Cordovil, de qualquer lugar ali. Cara, pra parar o carro Bom, ali é molezinha. Exatamente, exatamente. Então, assim, se você quiser, pô, tem interesse em luta, né? Academia, inclusive, ele montou lá a academia lá também. Tem, é um centro de treinamento exatamente. de luta. Grandes, porra, lutadores estão saindo dali também, né? Pô, lutando no MMA. Atletas lutando de alto aí, na, Atletas de alto rendimento. E a gente tá com essa nova parceria. A gente queria agradecer muito ao Renato aí da RD Champion. Agradecer demais. E quem quiser conhecer o trabalho deles, a gente vai deixar aqui o link também na descrição. Exatamente. Lá você consegue treinar Jiu-Jitsu, Muay Thai, Kickboxing, Boxing, boxe. Cara, tem muita coisa lá. É muito interessante. E com horários totalmente flexíveis. Você consegue treinar lá. Todos os dias vai ter um horário ali para tu treinar. Você consegue treinar. Dependendo ali, tem de manhã, tem de noite, você trabalha e tal, não é sei o quê, você consegue dar o seu jeito de treinar lá, vale a pena, um CT muito maneiro. E, pô, tem a aula, tem a área de musculação ali também, que você pode ali é, tá utilizando, pagando ali, utilizando. E nessa área de musculação tem treino funcional e tudo mais. Então, cara, é um CT completaço vale a pena ir lá conferir. É isso aí. Brigadão RD Champ, tamo junto nessa nova parceria aqui no canal, beleza? E também se você já chegou aqui agora, se inscreve no canal, compartilha, deixa o seu like. Se você veio pelo interesse desse vídeo, poxa, assisti, olhei ali na Thumb e achei maneiro, vou vou, vou clicar para assistir. Se você é novo no canal, se inscreve aqui e Deixa nos comentários aí se você tiver assistindo esse vídeo na estreia aqui, né? Você pode também estar tá colocando no chat interagindo com a gente, que a gente vai escrever para você também, e você pode estar tá interagindo com outras pessoas, inclusive, do próprio chat. Mas se você estiver assistindo depois, deixa nos comentários, porque os comentários é muito importante para o YouTube entender que esse vídeo deve chegar para mais pessoas. Segue a gente lá nas redes sociais, lá no, no Instagram, por exemplo, a gente é limas.cast vai lá que a gente sempre tá postando coisas novas, TikTok também a gente tá, que é o Limas Cash Corte. Alguns vídeos lá tem bombado agora. Até que tem pego melhores do que antigamente. Enfim, tamo lá. Tamo em todas as plataformas. Segue a gente em todas as redes sociais. E como eu disse aqui no YouTube, seja inscrito. Agora eu vou fazer só uma mudança aqui do boné pra botar um pouquinho vou pra ficar trás. Sem, eu vou ficar Beleza? Sem. Eu vou botar o boné aqui um pouco pra, pra, trás. Trás, eu... pra trás. Eu fico ridículo de boné <laughs> pra trás, cara. Eu também não gosto muito não, mas meu cabelo não tá adequado para ficar... ficar é, sem bolé. Então eu vou ficar de boné. Mas vamos que vamos, porque agora a gente vai apresentar. Próxima entrevista de cabelo cortado. <laughs> eu vou cortar meu cabelo também. Próxima, próxima entrevista, ó. A nossa entrevistada, eu vou anunciar para ela, ela aqui agora. Deixa eu só clicar aqui na, na nossa, no nosso keep, onde é que a gente tem todas as informações que vão nortear, mas o bate-papo vai fluir, obviamente. E é isso. Vamos ver se ela tá lá. A gente vai anunciar a nossa convidada aqui de hoje. É a Maria conhecida como Maria, mas o nome dela é Maria Viana, ela é ganhadora do BBB6 e de lá para cá muita coisa aconteceu muita na vida coisa. dela. A gente vai explorar um pouquinho, né, o que aconteceu na vida dela e também como foi essa experiência de ganhar o BBB6, ser vencedora de um Big Brother, Verdade. né, que tem o peso peso 2. E como tá a vida dela hoje? O que, que ela tá achando aí desse BBB que tá, tá rolando aí agora, que é o BBB24, e de todos os BBBs, né? A gente vai fazer algumas perguntinhas aqui para ela. Hoje a gente tá aqui, mudando para o link externo. A gente tá aqui hoje com a Maria, cara. A gente queria agradecer muito a presença dela. A gente vai falar com ela aqui agora e vamos começar esse bate-papo incrível com a Maria, que vai ser muito, muito legal. Maria, seja muito bem-vinda. Queria agradecer demais a sua presença e por ter aceitado o nosso convite aqui, né? Eu sei que, pô, deve ter, você tem uma, deve ter também uma vida agitada, tem muitas coisas para fazer. Mas, assim, muito obrigado por aceitar esse convite e a gente bater esse bate-papo aqui, tá? Tá bom, eu que te agradeço. Obrigado. Então vamos lá, cara. Ô, Maria, vamos lá. Cara, muita coisa. Primeiro, BBB, agora 24, tá, tá quente, né? Tu viu, né? Agora o negócio tá. O negócio tá fervendo lá, as coisas estão acontecendo. Assim, tava meio devagar o comecinho ali, uhum. mas parece que agora o negócio foi que foi e virou assunto, gerando vários memes, inclusive aí, né? Mas vamos falar da Maria, cara. Maria, você imaginou? Primeira pergunta é de praxe, né? Você, você se imaginou ganhando o Big Brother, cara? Não, a gente não imagina, né? Porque o jogo é muito difícil. É, quando a gente tá ali naquele jogo, a gente não imagina sair vencedor. Mas, mas... mas... pode falar. Então. Mas é possível, a gente acha assim, é... vai ficando, vai eliminando os mais fortes que a gente acha, e a gente acaba achando que é possível sim é... vencer o jogo. Mas é... assim. O que você fazia até antes do BBB, antes de você ganhar você participar do BBB? Pra galera que, assim, BBB6, né? A, a Maria, para quem não sabe aqui, já, pô, pra algumas pessoas mais, mais novas, né? A galera mais, mais nova tá acostumada mais com BBBs mais recentes, vamos dizer assim. Mas a Maria, ela é ganhadora do BBB6, né? Ficou muito famosa por isso. Foi uma edição que realmente, pô, foi muito legal, foi uma edição bacana. Inclusive, ô Maria, a gente chegou a entrevistar o Agostinho aqui também, que foi um. Sim. A gente entrevistou ele aqui também, tipo, te bateu um bate-papo com ele para falar sobre o BBB, e, a, e tem muita gente hoje que não lembra do BBB3, lembra do Bambam, porque o Bambam realmente foi ali tá o em primeiro alta e, fica, até hoje também, e tá é. em alto até hoje, né? Com essas coisas de bodybuilder, com luta, agora vai lutar com popó. É. Mas, é, para quem não sabe, a Maria foi ganhadora do BBB6, só que algumas pessoas, obviamente, não vão conhecer assim a, su a sua história. Pra gente mostrar um pouquinho sobre você, o que, que você fazia antes de iniciar de entrar pro BBB? É, eu era técnica de enfermagem. Técnica Trabalhava de enfermagem. No posto de saúde da comunidade. Legal, legal, legal. E aí depois que você entrou no BBB, você o que, é, o que te, a te levou a, a se inscrever no Big Brother? Ah, curiosidade. Eu não esperava ser sorteada porque na minha época foi um sorteio. Eu entrei pelo sorteio da, na época era telemar. E passava propaganda na televisão e a pessoa pegava o telefone e se inscrevia, né, por, por telefone. E aí a gente só sabia se foi ou não sorteada no dia, é, na, no primeiro dia do programa, que eles iam sortear o nome da pessoa. E foi assim que eu fui sorteada. É muito diferente do que é hoje, né? Então, tem inscrição, é muito, muito, tem processo é. seletivo. É muito Aham. diferente. Hoje é. o modelo de... Época, pode falar. também teve seletiva porque eles chamavam é, três nomes é... e aí fazia entrevista com a gente quando chegava no Rio e se a gente tivesse com tudo certinho do jeito que eles queriam, né? A gente entrava na casa. Tinha também essa seletiva. É e hoje tem seletiva de várias formas. Você tem lá a casa de vidro, né? Que você é. tem né? Você tem algumas algumas formas, mas para entrar hoje tem esse efeito camarote. E, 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 Sim. e como é que dá uma pipoca, né? É. Antigamente todo mundo era pipoca. Não tinha todo camarote. Mundo. Todo mundo era é. pipoca. Uhum. E você acha que nesse sentido era, era mais fácil a competição do que é hoje quando a gente fala de camarote, que pessoas já entram lá com 10 milhões de seguidores, por exemplo? Ah, é, antigamente, sem, sem o camarote, com certeza era mais difícil. Porque hoje eu não considero que os camarotes sejam é, adversários dos pipoca. Hum. Porque se eles for com os pipoca, não todos, né? Mas é, acaba sendo os primeiros sendo eliminados. Porque ou tem, você acredita porque ou tem alguma coisa, a pessoa, é já, o artista ele já entra meio travado com medo de ser cancelado. E também porque a tendência é sempre a gente uh, pô, tender o lado das pessoas que realmente precisam. Exatamente. Exatamente. Não é? é, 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 é. Isso, isso. ainda é muito forte. Na verdade, tá na questão do ser humano, né? O ser humano é assim. A gente, a gente vai entender para as pessoas. Pô, tá precisando? Não faz muito sentido eu dar uma pessoa para uma pessoa que não tá. Agora, é você, você largou a, a, a enfermagem quando entrou? Como é que foi? Você largou é, quando, tudo? Quando ele me chamou, é, eu estava de férias. Eles me chamaram em janeiro, né? Aí eu pegava as férias em dezembro e minhas férias terminavam em janeiro. E aí, quando eles me chamaram, eu liguei para o meu trabalho. Eu trabalho para órgão público, prefeitura. E aí eu falei que eu não ia mais, é, não ia voltar. Não falei o porquê, falei que depois ia voltar para conversar com eles. Mas aí eu sabia que logo em seguida eles iam saber porquê, né? Que eu ia pedir pedir conta. <laughs> E, de, e, e, e quando descobriram deve ter sido um impacto do caramba né familiares amigos é com certeza o... assim aí você entrou tal você lembra sim da de qual foi a... as maiores dificuldades que apareceram logo de cara quando você entrou no BBB? a dificuldade é lidar com aquelas pessoas diferente de muito Total um perfil Total diferente do meu e eles me olhavam com cara de que o que é que você veio fazer aqui? Tinha muito tinha muita gente da região sul, assim, carioca, paulista, naquela época tinha assim, ou era bem, bem espalhado as regiões? Bem espalhado, bem espalhado. Bem espalhado, tinha, né? Tinha mais carioca. Tinha mais carioca, né? Porque normalmente é, é. acho que a Globo você, tendia a escolher mais as pessoas que já é. moravam na região, fica mais fácil até aquela relação de custo também você é pra pensar porque na época ah, com certeza, tem né? essa questão hoje eles não ligam tanto o patrocínio eu acho que hoje Brother. a Globo recebe muito mais patrocínios milhões e milhões de patrocínios do que naquela época de fato né aquela... isso, isso. isso tudo. foi para você acha que para você na época foi mais tranquilo aguentar até o final porque você foi uma pessoa que viveu todos os dias na casa Verdade. Do, diferente da galera de hoje que, pô, entra lá dentro e sem celular fica complicado. Vai chegando na reta final, você não tem mais o que fazer e você é. fica olhando para as paredes. Você acha que como você foi suportar isso, a reta final com inclusive com poucas pessoas na casa. Quando tem muita gente na casa, pô, é bacana, né? Festa, todo mundo curtindo e tal. Quando tem você e mais dois, três, entendeu? Como é que foi suportar essa reta final? É bem difícil suportar a reta final. A gente tem que ter equilíbrio emocional a todo tempo porque a gente fica com os pro da pele e ansiedade muito grande sem saber qual dos três ali é o vencedor qual dos três vai levar aquela grana porque são os três finalistas né é, apesar de apesar de que é, o terceiro lugar também é bom para quem não tem nada nunca teve as coisas nunca teve uma grana né uhum. é... É, muito, é muita ansiedade, é muita, é, é muito tenso viver aqueles dias na casa, sem saber. Mas, porque a gente fica sonhando, né? Será que sou eu? Pode ser, porque eu estou aqui até agora, né? E bate aquela ansiedade e, e é muito difícil, sim, suportar a reta final. A reta final é, é um do, dos dias mais difíceis da casa. É, eu imagino, eu imagino, cara. Principalmente que você não tem nada para fazer, você que ficar esperando, na época era o Bial, e você, né? E vocês não sabem que horas são. É, vocês é. não tinham noção de hora, né? Não tem né? noção de hora. Não tem noção de hora, não tem muita gente para conversar, não tem nada para ver, já conversamos tudo que tinha que conversar, <laughs> já fizemos tudo que tinha que fazer, tá todo mundo louco pra sair dali, não vê a hora, né? Então é muito difícil a reta final. Ô Maria, Mas... hoje você tem celular lá dentro. Hoje tem celular, eles ficam com. Os... Eles ficam. Tudo bem que não tem acesso à internet, entendeu? Não é acesso à rede social nem nada. Mas você tem celular, cara, tá entediado. Pega o celular, vai filmar a plantinha, vai falar com o celular aqui, porque esse... essas imagens do celular vão para redes sociais da Globo. Uhum. Pros fãs Sim. poderem ver e tudo mais. Vai para o G-Show, né? Vai pra essas coisas. Ah, até... é... Ou seja, hoje até... até celular você tem, né? Sim. É... Na... Na época dela, agora. Não sei se estou enganado. Mas já tem um bom tempo que não tem a questão do de quando você é eliminado, não tem os parentes esperando lá fora, não é? Ah, é verdade. Que pô, essa a, era uma época as boa. As duas cara. famílias, uma de cada lado. Caravana, caravana. É. <laughs> você tó, na tua época foi a família. Ah, pô, na época na você minha época foi a família. Toda vez que a gente ia pro paredão, a gente tinha certeza que a gente ia ver a família lá fora, né? E aquilo ali era muito bom, porque a gente acabava matando a saudade de qualquer forma, matar a saudade, né? de ficar ali a gente gritava eu lembro que a gente ia pro o pátio ali pro, pro, e gritava para ver se eles ouviam a, a nossa voz e esperando o retorno daquele grito também era uma loucura cara é verdade mas muito bom antigamente eu lembro, era que muito tinha bom. Até, eu lembro até que tinha, fa, tinha família mas às vezes tinha uns fake já reparou eles sim, botavam sim, mais pessoas para completar <laughs> para completar a, a família, família <laughs> e é, é. antes da eliminação que assim, a, a mostrar... família morava longe né a minha é. mesmo na Bahia e, é, e a, e a, o paredão sucedia assim dois dias antes, então tinha que ter toda aquela programação para família ir, Então não, não podia ir muita gente. Cara, imagina o um cara que pegou cinco, seis paredões. Toda hora a família vai e volta, vai e volta. <laughs> é, é complicado. É, ficar logo aqui, né? É por isso que não tem mais. É, é por isso que não tem mais, é verdade. Ainda tem. Eu ainda mesmo tem... Na, na, na final eu fui para final, eu no, no penúltimo paredão, acho que foi no domingo e a minha família já ficou para o outro que era, que era já para gente sair da casa na terça-feira ou Faz seja sentido, não faria é. sentido ir embora e voltar né e voltar exato é, não essa época era uma época muito boa da eu maneira. acho que tinha que voltar tipo, mas eu sei que a eu pessoa que agora não, não saísse para ver a família pessoalmente antes com o Bel falando ali apareciam as duas famílias na tela na TV é... e ele pelo menos conseguia ver pela TV é porque a os pessoal part... já se emocionavam. os em participantes isso. viam quando chegava na reta final já tinha, ali na final, por exemplo, os três no dia último, do paredão. conseguia ver a família, né? Eu Não, no o... dia do paredão, no dia aparecia as duas famílias com, então, com o e, e os participantes poderiam ver. Isso. Pois será muito legal. Cara, você. Aí, eu sei que você acha que pode levar um pouquinho pro teu coração, mas <laughs> você acha que qual dos três dos três é... apresentadores que a gente já teve até hoje no BBB, você... qual você acha que é o melhor? Eu tô falando que seria para pro coração, porque, como foi o Bial que, que foi o seu, mas você. O Bial, você... por muito tempo, foi a cara que... do Big Brother. Foi a cara do Big Brother, exatamente. Mas, assim, olhando, olhando friamente, tá? Saindo, assim, da caixinha, fora da caixinha, qual você acha que foi o melhor? Ah, com certeza, o Bial. Bial, né? E eu gosto muito do Tadeu. Quer dizer, dele, do Thiago também, né? Mas, pra mim, o melhor mesmo é Bial. É porque o Bial ele tem o poder da oratória muito bom. É, cara. O Thiago, a questão né? do Thiago, ele era um pouco mais direto. Na direto, palavra, seco. Um pouco mais firme. É, o corte seco, tinha que dar fora, Isso. dava fora, e não sei o quê. Mas o Bial, na questão. Eu não via de... com, com o participante, ele era bem duro no que falava. Ele era, sei lá, eu achava ele um ótimo apresentador. Deixava a gente é, parar, a gente parar para pensar, entendeu? E é diferente, total diferente. Ele ainda jogava algumas coisas, e tu ficava, cara, será que é pra mim? Ou ele es falou, mas eu acho que é para mim. Aí ficava todo... não, como é o um nome? É. o pessoal ali pensando. É, eu tô ligado, tô ligado. Bial é um cara incrível, um cara incrível. É, o que o Big Brother te proporcionou depois que você saiu do reality show? Tudo de bom. Tudo de bom. Tudo que eu sonhei na minha vida. Você conquistou, o que, que você conquistou assim na tua vida depois que você saiu de lá? Conquistei casa, minha casa é boa, conquistei carro, é, a minha filha é advogada hoje, hoje eu estou te, terminando um curso de psicologia, é, não precisei mais pedir emprego nas empresas por ninguém, Ela me proporcionou muita coisa boa, tudo de bom, tudo de bom. É, não, eu imagino, porque. É, teve, na época... Teve muita Ajudei gente. a minha família, também quem morava de aluguel, eu tirei do aluguel, entendeu? Nossa, foi muito bom, foi uma benção na minha vida. Big teve Brother foi uma benção na minha vida. Teve muita gente que, mesmo vencendo Big Brother, perdeu tudo. É, não, você não soube gerir, não soube. Eu acho, se eu não me engano, aquele rapaz, o Domini... O Domini perdeu tudo. Acho que teve mais de uma pessoa que. Provavelmente, foi, foi tudo. mais de uma pessoa. É, eu acho que tem gente que pensa que o um milhão é riqueza e que está rico e não precisa trabalhar. Exatamente. Eu penso que é isso. Eu penso que é por isso que acaba ficando sem nada. Porque o Você... um milhão é um capital de giro maravilhoso. É um capital de giro maravilhoso. Você tem que girar ele e trabalhar com aquele dinheiro. Aí ele vai te dar um retorno muito bom. E as pessoas achavam, eu acho, né? As pessoas acham, achavam que esse dinheiro era uma riqueza e que não precisava trabalhar, que era viver daquilo ali pro resto da vida. E não é. O dinheiro acaba se você não fizer nada, né? Ah, exatamente. Tem um ditado assim: de onde que não tira, que que de onde que tira, que não põe, acaba, né? Uhum. É isso aí. É isso aí. É isso que e... acontece com muitos. Podemos dizer então assim que você conseguiu de fato depois de saiu do BBB? Ali pra conseguir hã? ter cabeça pra... ter cabeça né discernimento para conseguir fazer esse dinheiro trabalhar para você e não você virar escrava dele né exatamente exatamente a gente não pode virar escrava do dinheiro de jeito nenhum é isso aí. É. e hoje e hoje assim você olhando a tua vida tal depois de eu não vou chutar porque eu sou ruim em matemática mas já faz muito até se seria 20, 17 anos 27. 17 anos e seis para 20 para vinte e ah, é verdade. É, 19, 19, isso aí, 19. Tá certo. É, tá certo, 19 anos. É... Como é que você enxerga, assim, a Maria lá do BBB6, assim que entrou, e a Maria pra hoje? É uma pergunta filosófica, quase, né? É, a Maria de antes, para a Maria de hoje, totalmente diferente. Uma pessoa, uma pessoa é, totalmente consciente de tudo que faz. É, diferente total diferente mesmo eu cresci muito o jogo e é, sair de lá madura a gente amadurece não sei como mas aquele jogo transforma a gente né porque a gente fica ali é, dentro daquela casa com junto com os participantes a gente para para pensar o jogo é muito difícil e quando a gente sai como eu saí vencedora com o dinheiro, é, a gente sabe quem são os amigos de verdade, aqueles que não são. É, e a gente vai amadurecendo e trabalhando com aquele dinheiro, trabalhando com aquela, com aquela loucura, que vira uma loucura a vida da gente depois que sai. E a gente acaba amadurecendo muito, muito. É, a, a, sabendo a, a... dar valor a muitas coisas, sabendo dar valor a cada coisa, porque não é fácil. O pessoal fala assim, aí ah, vai para o Big Brother, ganha um milhão, ganhou o dinheiro fácil. Não é fácil, é difícil. É muito difícil. Então a gente acaba amadurecendo muito. É, foi foi difícil lá dentro, porque as pessoas acham que cá é fácil. Fora. E pior cá e fora. Pior, e, pior, e pior fora, né? Bem pior fora. Porque quando você vai vem aqui para fora, você, você aí já lida com a questão da realidade mesmo. E a realidade não é fácil, né? Não Como é você fácil. falou, tem pessoas que realmente passam a te procurar, às vezes até por interesse. Passam, Exato. Né? Algumas vão se aproximar realmente porque tem muito afeto com você, muito amor, mas tem outras que não. Tem outras que vão falar, poxa, agora a Maria tá. E, e você soube conseguir lidar com isso, com essas. Essa, você conseguiu ter essa percepção aos poucos e construindo teu. dentro Sim. do teu legado, essa diferença. Pô, essas pessoas, na verdade, não me querem, estão tão aqui só por interesse, e essa aqui não. É, Deus me ajudou muito a levar a minha vida. E me ajudou a, a, a estar hoje onde eu estou e como estou, bem. Hum, que Porque legal, não cara. é parte. Exatamente, exatamente. Você tem contato com, com outros participantes até hoje? Como é que é? Com outros finalistas ou com outros participantes? Muito de vez ou nunca. Assim, a gente bem se raro. fala muito, muito, muito de vez ou nunca. Assim. Não tenho muito contato, não eu é, acho que para os big brothers mais recentes às vezes eles costumam estar mais presentes ah, né, na questão até de, de alguma de, de um job isso tem isso ajuda é. muito hoje em dia você hoje em dia você está assim fazendo qual é a, a, o que que tá a Maria hoje está fazendo não pinta essa questão como é um BBB que realmente já faz 19 anos não tem não pinta alguma coisa é, em relação à, à mídia vamos dizer assim Ah, uma Levá-la você lá para dentro da Globo para fazer uma entrevista ou então algum comercial, não da Globo, mas em outro lugar, um jornal. Ah, como é que tá? Não, da mídia, não, né? Porque já faz muitos anos, tem 20 faz anos. anos. sim Mas o povo não esquece mesmo, não esquece de mim. Sempre quando tiro foto com o pessoal na praia eu moro em porto seguro né o pessoal vem de longe então fala assim quando quando me vê me reconhece e aí a gente tira foto tem muito essa coisa aí do carinho Magamente ainda das não. pessoas né é na mídia não e e assim a gente falou de você da Maria lá de trás da Maria de hoje mas qual é a sua visão também em relação a, ao big brother de antigamente para os big, big brothers de hoje em dia em relação a quê? Em relação a. a, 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 a o que, que você vê de maior diferença entre os dois? É, na, nas pessoas? É no, no jogo em si. Em questão ah, no, de jogo. Jogo. Isso. no jogo. Isso. jogo. Ah, tem, tem muita diferença. É, o jogo mudou muito, né? Antigamente não tinha. A, a casa mudou, né? O quarto do líder era fora da casa. Agora é, agora é no segundo piso. É... Não tinha é, pipoca e camarote. Muita coisa mudou, tinha muita coisa mudou. Foi? O que, que foi? Participante também. Não Nos sei também. Perfil. O perfil de, dos participantes de antigamente e dos de hoje é totalmente diferente. Ah, sim, sim, com certeza. Tinha Big fone na época, ele, até o Guilherme perguntou. Não, não tinha Big fone. E não tinha todas as. Você, não sei você, tá? Mas eu me perco quando o Tadeu fala da, da, do modelo das provas e de não, paredão as, e caramba As provas quadro. são doideira. Aí duraram do do um paredão com seis que tem bate-volta e tem não sei é, o quê. Eles inventaram tanta é, coisa. Na minha né? época não tinha isso. Não tinha na chefe, tua época era paredão? Não tinha. Não, na tua época sim, Maria. Era paredão. era paredão. Era paredão, era votação e, e, era, qual, e era o líder. Acabou. E o anjo, era um o é, hoje... tinha a prova do anjo. Ah, tinha a prova do anjo. Tinha. Tinha prova da comida, mas a gente que... não tinha a Hoje, a gente não tem prova da comida mais hoje. Ah, é. Mudou, né, de, de uns três anos para cá. É, acho que não tem mais prova da comida. Agora é, é. só... Agora é xepa é ou VIP. Ou VIP, exatamente. Mas no, no, no do Prior tinha questão que eles perdiam estaleca. Não, mas aí se você... Não, mas mesmo assim não tem prova da comida? Não, não tem prova da comida. Perder estaleca é você se você fizer alguma besteira dentro da casa. Não, mas a estaleca você ganhava na prova da comida, não né? poder... é? Não, agora. Para poder a gente a Ganha na prova da comida. A gente você ganha a estaleca, a estaleca e aí a gente pega aquela estaleca e compra e faz, a, e faz as compras. Não, mas aí, eu antigamente, acho que. A não era, não era tinha um mercado na eles montavam montava um mercado Sim. no no pátio, né? Porque não tinha não tinha essa rede social que a gente tem hoje. É, então. Mas aí o que eu tô falando foi, é que, é que hoje é, é que verdade. hoje mudou. Hoje, na verdade, mudou. ou você é VIP, ou você é Xepa e você tem aquela quantidade de estaleca pra todo mundo. Exatamente. Ah, eles Entendeu? não precisam mais jogar pelas estalecas. Já, é. já, já recebe. Por quando lá, você é VIP, você tem X estaleca pra comprar, né? sai comprando. E quem decide quem tá VIP ou Xepa é o líder. É o líder. Ah. <laughs> ah, o jogo era mais interessante. <laughs> é, exatamente, exatamente. O Maria, o que, que você sente mais de saudade do BBB quando a gente fala de BBB? As festas. As festas eram muito boas, né? Muito, muito. Inesquecível. Era tudo de bom, porque, porque tinha tudo, né, cara? Tinha tudo, tudo do bom e do melhor, eles colocavam pra gente. É, a gente conhecia os cantores de perto, pessoalmente. Que no meu tempo era muito difícil. Hoje é mais fácil, né? Uhum. Mas no meu tempo, conhecer um cantor pessoalmente era muito difícil. Você lembra de algum cantor da época, que você, de alguma festa de algum cantor que você curtiu muito? Sim, o Jamil, uma banda que tinha aqui na Bahia, que eu tinha vontade de conhecer pessoalmente. Caramba, e você então, foi conhecer eu no de Rio. Fui abracei, sabe? Foi, foi maravilhoso demais. E eu lembro que... O Zeca Pagodinho, o Zeca Pagodinho também. Caraca. Foi maravilhoso. Cara, é muito bom, né? Tipo assim, ter essas festas assim e tal. As festas do BBB eu acho que deixa mais saudade. A galera, quando sai, deve. deve... Porque quem sai e fica olhando o BBB, até o bebê acabar, uhum. deve ficar olhando para as festas e falar: cara, sim, como sim. eu queria estar lá e eu não tô. <laughs> é... uhum. Ela foi uma curtiu todas as festas. Né? É, você curtiu todas as festas, né, Maria? Todas. todas as <laughs> você curtiu todo, você não ficou aqui fora? Pô, você, deu, você conseguiu aproveitar. De verdade, você conseguiu aproveitar o Big Brother inteiro. Né? Inteiro, inteiro. É. Eu lembro Aproveitei que teve. Um... Tudo que há nele. Eu lembro que teve uma cena da chuva da, da, que alagou lá, não foi? Foi, foi. Alagou a casa e a gente ficou no desespero porque é, a gente nunca tinha visto aquilo, né? E a gente achava que lá fora estava pior. Esse ali dentro da casa estava daquele jeito. Lá fora estava o rio estava todo alagado. Mas é. não, só foi aquele momento ali na casa. Mas a gente ficou no desespero mesmo. E, e ninguém da produção entrou para ajudar. Vocês te ficaram com o Rodo lá afastando a água. É, é. Aí depois eles mandaram a gente sair da casa, ficar em um local mais alto que era a casa, a, o quarto do líder. E aí eles foram e tiraram toda a água da casa. Caramba, sinistro, hein? É, tem alguma coisa... Assim, o que, que você não gostou... Se, se tiver, obviamente, né? Mas tinha alguma coisa da casa que você não curtia? Nada. Tudo? Você curtia tudo? Tudo. Caraca, não tem como não curtir também nada, né? é, eu, A casa inteira é perfeita, né, cara? A evolução, perfeita. Da, a evolução da casa também de hoje, as coisas melhoraram muito também. Vamos falar, hein? Sim. Se você olhar para os Big Brothers de hoje... É. Questão de cozinha, de. Não, tudo. os quartos, agora Sim. tem quarto gnomo. Tu, tu não lembra dos quartos que tinham lá. No, no... Não tinha essa, essa separação de quarto ou tinha? Tinha. Tinha, né? Mas era de sorteio, mais... um sorteio das camas, tinha o sorteio das camas, a gente sorteava, eles mandavam a gente sortear quem ia dormir com quem. Que aquilo ali já é um jogo, né? Às vezes a pessoa tá encrencada com alguém, eles põem para dormir na mesma cama. Sim, Porque não tem tático. 17 cama tipo, por exemplo, né? Aí ele, ele coloca duas pessoas para dormir no mesmo na mesma cama. Hum, entendi. É tática, tática do é, jogo pra poder exatamente. Sim, assim é uma como tem. Do jogo. Na tua época não tinha monstro, né? Tinha. Ah, tinha monstro também. Tinha. Ah, tá. E também já é uma tática para fazer para dar treta, vamos Com dizer certeza. assim. Aham. E tem e, e além do eu te perguntei sobre essa questão de tinha alguma coisa que você não gostava lá dentro, beleza? Você falou que que não, porque tudo você realmente gostava. Mas em relação à prova, tinha alguma prova assim? Qual foi a prova que você achou mais difícil que você fez lá dentro? Se você participou de todas as provas, né? Todas. Foi uma prova que eles colocaram a gente é, de cabeça para baixo é, colava um sapato em, em uma em uma, uma situação lá no alto e virava a gente de, de ponta cabeça e a gente ficava rodando. Rodando. Ali foi terrível. Nossa. Meu Deus do céu. De cabeça para baixo o tempo inteiro. <laughs> Hã? De cabeça para baixo o tempo inteiro? O tempo inteiro. Ali foi difícil demais. Ah, não dá para durar muito tempo nessa não prova. Dá, não, aí não dá. Pô. Não, não Você dá. É... O medo pensa mais sapato, sapato, solte, né? E a gente cai de cabeça para baixo. Mas acho é. que isso não acontece porque eles são muito perfeitos no que fazem. É, Eles estavam tudo pro... muito perfeito, Mas dava enjôo, dava... é muito ruim ficar de ponta-cabeça, né? Ainda mais girando. É, o Priori é um cara que pensou muito no jogo. Muito. E, é. e ele saiu. Tiraram Exatamente. o cara. Mas é, é que ele foi com a única pessoa ali que batia ele frente é, a ele batia Manu, né? Com a Manu. A Manu, a Manu arregaçou. <laughs> o público o da... era louco Manu. Os ele junto. seguidores da, Malu, da Manu arrasaram ele, cara. Agora, é, se você. Tá, se você entrasse hoje para o programa pela primeira vez, você acredita que você ganharia novamente? É, na loucura que eles estão hoje, eu sou muito tranquila. Eu sou muito calma. Eu não ia entrar para ganhar o, um prêmio. Eu ia entrar para curtir a casa. Eu ia entrar para aquele jogo e viver aquele jogo e ver aquela vida ali. Bem tranquila. Como eu sempre fui. Se o público gostasse. Bem, se não gostasse, bem também. Mas assim, autenticidade para mim é tudo. Não só no jogo como na vida. Entendi. Entendi. Eu acho que isso é importante mesmo, mas tipo assim, você você acha, você você ela disse que eu não escutei, você falou que sim, né? Você acredita que sim? sim. Porque sim. você ia entrar da mesma Maria que foi lá atrás, você seria hoje de novo. Exatamente. Entendi. Entendi. E se rolasse de chamar então os participantes novamente, assim, você ah, aceitaria? É? Toparia voltar? Toparia, toparia. Poderia chamar todo. fazer uma edição só com os, todos os ganhadores. É. Yeah. Porque olha só, se eu você parar pra pensar. Se você parar pra pensar, Maria. Agora nesse BBB foram o quê? 25 ou 26 pessoas? 24 vencedores. 24? Tá, tá no BBB 24, né? Não, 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 mas eles botaram mais duas, eu acho. Um negócio assim. Acho que foi 25. 25. 25 ou 26, é por aí. Entrou mais é. pessoas. Cara, se quando chegar lá no BBB 25. chamar todos os 25 ganhadores. É, seria legal. Cara, pensou todos os ganhadores <laughs> do BBB unidos numa, é que na cara? É tu acha que não dá? Por quê? Porque eu, primeiro, que eu acho que tem gente que já faleceu. Tem gente que faleceu? Ah, é, teve gente que faleceu. Teve um Mas ganhador não foi que. Não, os vencedores, não. não os não, ah, não vencedores? Nenhum vencedor, nenhum vencedor não, vencedor. Né? Ah, tá, então tá. Ah, então, pô, seria legal, cara. Seria bacana botar só os vencedores. Então, você aceitaria voltar, se, se realmente te Com chamasse? Com certeza. Com certeza. É, e, e curtir todas as festas de novo, aproveitar tudo. E aproveitava bem aquela casa, aproveitava tudo, muito. Hoje com a outra experiência já já vivi ali, né? Já sei como funciona mais ou menos. Que a gente nunca sabe de nada e sempre está mudando alguma coisa, pegando a gente surpresa. Mas viveria ali tranquilamente, Entrava e saía assim na paz, tranquilo. É. Até porque eu, eu acho que já aconteceu, né, de eles chamarem participantes, mas depois de uma. De, eu acho que se eu não me engano, o Dourado o dourado voltou e ganhou. Exatamente. O Dourado perdeu. Ah, sim, foi, verdade, foi, foi, verdade. Foi, foi, saiu no paredão. Aí, beleza. Aí botaram para pessoa, algumas pessoas escolherem, né? Eu não sei, acho que se eu não me engano, na época foi até. Tipo, a, a Globo botou: ó, tem essas pessoas aqui para entrar. Aí os próprios participantes da casa votaram quem eles gostariam que, que entrasse de volta. Aí uma menina lá chamou o dourado de volta para o pro programa. Ele voltou e ganhou o programa. Verdade, verdade. <laughs> uhum. Bizarro. Então, assim, a, a, mas eu, depois desses de um tempo pra cá, acabou. Nunca mais chamou ninguém. É, nunca mais Ei. chamou ninguém. É, tirando a sua edição. mas Não chamou ninguém de volta, mas vira e mexe, tem esses paredões falsos, né? A pessoa é eliminada, vai para uma salinha. Fica e você, lá, você acha e agora volta. perguntando para ela, como o Guilherme falou que esse, essa questão dos paredões falsos, que a pessoa vai e volta, você acha que é justo ou é injusto esse tipo de coisa? É, eu acho, eu acho Por, injusto. Porque a pessoa volta, volta forte, né, cara? Volta sabendo muita coisa do jogo. Sim. Mas pro... a questão é que o paredão é falso antes de saber de quem, quem é que vai paredão falso. Qualquer um ali poderia ganhar essa regalia. Não, tudo bem. Não, ele não é tá justo se... nesse sentido. Isso. Qualquer um poderia. Aí é justo. Mas, a pessoa mas é injusto. Sai, um monte de coisa. ou aí, é, aí é brabo, porque a pessoa é. volta cheia de informação. O problema é quando a pessoa volta cheia de informação e não sabe usar aquelas informações. Já aconteceu várias Nossa, vezes. A maioria. Delas... A maioria volta e não <laughs> e sabe usar. O cara voltaria e não, sabe usar. Eu... não sabe usar. É verdade. Usar. Meu Deus do céu. Agora, tirando a sua edição, tá? Qual a que você mais curtiu? Ah, eu curto todas as edições. Eu não tenho assim, falar assim, ah. Eu acho que a... eu acho que foi mais legal, foi a que a alemão participou depois da minha. Que o ele ganhou alemão. o jogo. O alemão. É, o alemão, que teve aquelas duas. Ah, foi Fanny. a, a Fani é. e teve a outra que eu esqueci o nome é dela, Loura, que é uma Loura. É a é. Loura, que eu esqueci o nome Sim. dela também. Sim. E depois ficou famosa e tudo mais. A Fanny também ficou, né? Sim. Então, tu gostou da, da, da edição do Alemão. Eu também gostei eu muito. Tenho. Aquela treta com o Alemão, com aquele rapaz lá, que eu esqueci <laughs> o nome. Um, um rapaz lá, cara, esqueci. Da questão da cueca, acho, se eu não me engano. Cara, foi, foi muito engraçado. Teve muita... Aquela, aquela edição realmente foi muito boa. Eu gostei é, muito a também. A edição foi muito boa. É, e você tem acompanhado o BBB24, então? Sim, tô acompanhando. Qual o participante aí que você tá torcendo? Eu acho que, eu, eu tô eu, eu tô a Bia, eu gosto muito dela. E o Davi. O Davi também, né? Tu viu o Davi é. agora chamou o cara de calabreso. É. <laughs> é. O Davi... <laughs> Fala calabreso. Aí o cara, calabreso o quê? Só, que... Ai, Só ai. que como as pessoas não sabem o que é calabreso, porque isso vem do Toninho Tornado. É. O Toninho Tornado dele. das pegadinhas do Toninho Tornado, um cara já famoso aí na internet, ele fica brincando. O calabreso, o Ludmilo. Ele fica zoando todo mundo <laughs> Só que o Davi usou essa, essa meme, né? Essa. Esse, essa, essa é que é? Esse tom ali pejorativo de brincadeira, né? Porque são memes que o Tony Tornado lança. E falou lá pro rapaz: só que a menina tá achando que você. Então você chamou ele de gordo? Tá falando... As pessoas estão achando que calabreso, Ou Maria, lá dentro é, é, é sinônimo de gordo. E Sim. tá dando treta. Pronto. <laughs> Ah, mas o Davi é um cara que tá gerando bastante conteúdo no BBB, né? Isso é legal. Sim. É por Sim. isso que você tá, que tá, tá torcendo pra ele? Não, nem tanto, é porque <laughs> eu acho que ele é, é autêntico, ele é aquilo ali mesmo. Ele e a Bia. É, eu acho que então tu ficou nessa parada do autêntico mesmo, isso é legal, porque você, você tá, tá votando assim, tá votando em duas pessoas para ganhar esse BBB que realmente são pessoas autênticas. Eu o também. Davi é muito autêntico, cara. É um motorista de Uber, se eu não me engano, né? Ele é motorista de Uber. Já vendeu é. água. Na... Já vendeu é. água da Lapa? Já vendeu. <laughs> Essa dele também com o Nissan, é muito boa. Que ele já vendeu água lá. Então, assim, o, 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 além de ele ser um cara humilde, realmente, que ele precisa. Pô, ele ganhou lá o curso lá da Estácio. Pô, ele ficou felizaço, cara. Então, assim, é um cara que precisa, é autêntico. Assim como a Bia também, a mesma coisa. Então, deu para entender aí o seu, seu, seu esquema de votação. Se fosse lá dentro, você votaria pra, pra eles ficarem, né? Com certeza. Tem aquela, aquela parte onde é que você coloca a pessoa para ir até final com você? Seria a Bia e o Davi do teu lado. E, e o Davi, exato. É. <laughs> Boa. É, agora com o botão lá de desistência, né? Antigamente na tua época não tinha botão de desistência, né? Não tinha botão, mas a gente podia desistir. Acho que era, só, acho que era ir no confessionário. A gente entrava no confessionário e apertava o um botão vermelho. Ah, tá. Agora o botão fica ali fora para todo mundo ver você. É, para todo mundo, é, mundo ver você nós, Na minha época eu ficava dentro do confessionário. O confessionário fica trancado. Aí a gente aperta o botão e eles abrem e a gente chega lá e aperta o botão vermelho. Tá bom, beleza. Mas aí na tua época e nessas épocas assim eu não via tanta desistência das pessoas. Hoje a cada, edição, a cada edição, tem alguém saindo. Toda edição tem alguém saindo. O que, que você, é. você acha que você atribui a essa quantidade de desistências que tem tido nos Big Brother recente, cara? Eles não aguentam a eles não pressão. É, é, como, eu te falei pra, como eu falei para como eu você. É, o ser humano mudou muito. Tem a rede social. Eles não aguentam ficar sem sem internet. E aí aquela pressão, né, do, do jogo. Eles acabam desistindo. Eles acham que eles não conseguem vencer o jogo, não conseguem ganhar o prêmio, e acaba desistindo. Mas, e você também não acha que, às vezes, até a maioria das desistências, se você parar para pensar, são de pessoas famosas. A maioria. Não tem precisão também no prêmio, né? Não é isso? Já, já, é, já ficou o que, o que tinha que ficar, já e pronto. Acho que é isso. Você pega o Rodriguinho aí como exemplo, ele mesmo já falou, cara. Se me, se me botar no paredão, eu vou pedir pra eu sair. Eu não quero ficar. Então o cara já entra lá, gente, sem intenção. Não nenhum. tá nem aí. Não tá nem aí, entendeu? Porque ele já é tinha. Já... Ele só quer curtir lá dentro, só isso. Entendeu? Uhum. Eu acho que é, é por, por isso. Que não, devia ter, não devia ter mais VIP, né? Só pipoca. É, o camarote, né? Sim, camarote. É, o não camarote. Devia ter camarote mas só pipoca. É, é porque eles estão misturando pra, pra, pra trazer o público. Porque, assim, imagina, olha só, vamos lá também. Eu, assim, não é que eu tô entendendo a Globo, eu também não gosto, eu acho que deveria ser todo mundo pipoca. Mas, pô, sim. quando eles botam lá uma Vanessa Lopes lá, que tem 17 milhões de. Cara, eles estão chamando aqueles 17 milhões pra ver o Big Brother. É, é Exatamente. Ah, a Globo é, é entendeu? Não é, vai sim, dar mole, né? Sim. Vai querer. É, é. é, é, é. Até é jogada de marketing. É, jogada de marketing, é isso aí, pô. Sim. Isso aí. É. Você acha que, olhando assim pro Big Brother atuais, os Big Brothers atuais, você acha que o que, que tem funcionado para ganhar o programa, diferente da sua época? O que, que você acha que tem funcionado? Pra pessoa chegar até na final e ser campeã. Então, isso que eu te falei, a pessoa ser autêntica. Você pega a Juliette, foi bem autêntica, né? Bem autêntica. É. Ó, já fica a dica pra galera que realmente, às vezes, se inscreve no BBB, já quer entrar e tudo mais, já com o pensamento de entrar e realmente não, ser não, você. Não, mas é, o que ela diz é verdade, é, real, é você, real. Eu vou entrar, <coughs> lá dentro eu vou agir dessa forma, dessa forma, dessa forma, numa personalidade que a pessoa não é, que não vai conseguir manter três meses. Uma hora ela vai começar a entregar os traços da personalidade dela. Não tem como esconder ser ah. outra pessoa por três meses, cara. É muito tempo. Não tem como, como mais às vezes, por 24 horas, é. mas. <laughs> É verdade. Não, não tem como você. Porque... A melhor estratégia é ser você, e o público ou vai gostar ou não vai gostar. É isso aí, seja você, seja você. É porque olhando, olhando aqui fora, às vezes a pô, cara, mas quase ninguém gosta de mim, então. <laughs> Se eu for eu lá dentro, então ferrou. <laughs> a pessoa já vai tem entrar... que Você tem que olhar e ver o quanto você aguenta ficar. Cara, o primeira... primeiro ponto é o quanto eu aguento ficar confinado por três meses com tantas pessoas diferentes de mim. Esse é o primeiro ponto. Se você não, não aguenta ficar ali sem celular, sem ninguém e tal, cara, nem entra. Nem entra, vai perder tempo, entendeu? É. Você tem que aguentar. E, e, e óbvio, né? Porque as pessoas sempre tendem a entrar por causa disso. A festa, por causa do prêmio. E como a Maria falou, nem tudo é só o dinheiro. Entendeu? São as experiências que você vai viver. Se você não está preparado para viver essas experiências. E falando nessa questão de entrar e tudo mais, você. Tem alguma dica para a galera, para a gente ir finalizando o nosso bate-papo? Você tem alguma dica para a galera aqui hoje que queira entrar no BBB e tudo mais? Dica para entrar no programa? Eu é. acho que é mandar um bom vídeo, sabe? Ah, o que eles gostam mesmo, a produção gosta. Eu acho que a produção gosta de pessoas como... É, para causar. Eu acho que a Bia... Ela, ela trabalha no Brasil né então ela tem aquela gritaria toda ali e tal eu acho que eles acham legal aquilo é, sei lá um perfil diferente eles gostam de coisas diferentes então quando a pessoa mandar o um vídeo mandar um vídeo interessante para que eles gostem e chamem que é muito difícil né é muito difícil ser escolhido muitos mandam os vídeos mas poucos pouquíssimos são escolhidos é, hoje em dia então a procura né? a demanda de pessoas tentando se inscrever é muito maior. Até porque hoje você está limitado, né? Que metade é camarote. Então você já diminuiu aí teu, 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 teu número aumentou, de... Aumentou a, a, aumentou a quantidade de gente da, se inscrevendo. Chance, né? É, metade das chances. A... Aumentou, multiplicou a quantidade de gente se inscrevendo que hoje, pô, todo mundo quer entrar no Big Brother e é caiu aí. pela metade do número de vagas. Então... Exato. <laughs> então tem que ter estratégia na hora de mandar o vídeo. É, entendi, entendi. Boa dica, Maria, porque o, o, com certeza. A, porque lá eu vi que tem uma. Cara, é uma papelada, assim. Vamos dizer papelada, porque não, não, na verdade não é papel, né? É tudo pelo site que você vai preenchendo e tal. Mas, cara, é muita, muita pergunta, muita. Só que eu acho que aonde eles vão é no vídeo, realmente. O vídeo. É no vídeo. É, é no, no vídeo. vídeo. Eles querem te conhecer ali, ó. Como é que, como é que você se, se conecta ali no vídeo? O que, que você tem para mostrar? E se eu não me engano. Não sei se o vídeo pode ter 10 minutos, 20 minutos, eu não sei quanto tempo, né? Mas tem que, em pouco tempo ali, reter a atenção da Globo, do, da, da produção, e mostrar o seu melhor, né? Exatamente. Cara, é isso. Cara, eu gostei muito do bate-papo que a gente teve aqui. Eu espero também que você tenha gostado. Gostei, Des... gostei muito. Ah, muito obrigado, Maria. Que bom que a gente também te conheceu pessoalmente, a gente assistiu muito. Eu, eu particularmente assistir o seu ele já é mais novo, acho que eu não sei se você lembra do BBB. Não, eu lembro, assim, eu lembro mas não, não acompanhei. O do assim, Bambam, porque... você lembra? Não, né? Porra, Bambam, tu não é não. Por que não? Três anos que eu tinha? <laughs> <Dois anos. risos> mas eu assisti muito o seu BBB. Torci muito por você na época também. Eu acho que foi muito merecedor você ter ganho Obrigada. o BBB. Obrigado, é Deus isso. te abençoe também para você também, Maria. E como eu disse, espero que você tenha gostado e a gente a gente fica na torcida aqui sempre por, por você, pela vida da sua família e que, que que Deus possa iluminar muito os seus caminhos aí, tá bom? Amém. Amém, obrigada. Um grande abraço, a gente vai se despedir do pessoal aqui e a gente já tá se despedindo de você aqui também, tá? E a gente se despede logo depois do pessoal. Um beijo, tchau, Maria. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau. E aí, cara? Pô, que bate-papo maneiro, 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 né? Maneiro, maneiro, maneiro. Pô, aquela humorinha ali, porra, top que a gente foi falando. Que né? a gente né? Que é melhor uma, uma hora de entrevista exatamente. legal ali, a gente falando um conteúdo pá, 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 do que... Exatamente, exatamente. E não precisa mais do fone de ouvido não, sabia? E é, é verdade, faz sentido. <laughs> não, às vezes pode deixar só pra style, ficar style, que fica style, pô. quando tu bota assim, ó fica stylezinho. Cara, gostei muito do bate-papo dela, incrível, incrível. Muito contente, assim, por, ter, por ela ter aceitado, né, o bate-papo. Pô, ganhadora... Cara, é porque às vezes as pessoas elas também não, não, não percebem o peso que tem, né? Pô, eu, fui, eu sou ganhadora do BBB e tal. Às vezes, tu vê uma sim, pessoa super sim, humilde, sim. tranquila na hora de falar, sabe? Não é soberba nem nada. Então, assim, pessoa ganhadora de um BBB que tem aí, tem, deixou o seu legado, tá lá nos, nas fitas da Globo, lá dentro. Verdade. Né, ela, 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 ela sabe do, do, do potencial dela. Como ela falou, às vezes ela é parada na praia em alguns lugares para tirar foto e tal. E continua essa pessoa humilde aí, maravilhosa. Todo sucesso para você, Maria. E quem curtiu aí, cara, esse bate-papo incrível que a gente teve com ela aqui, deixa o seu like, por favor. Compartilha e também seja membro do nosso canal. Você pode se tornar um membro para apoiar. Vocês estão curtindo muito o nosso trabalho aqui, de todas essas entrevistas que a gente tem trago aqui para vocês, cara. Torne-se um apoiador para apoiar. O seu apoio é muito importante para a gente. O valor é muito, de verdade, é muito simbólico. Só para você entrar e apoiar aí o nosso trabalho. Seja membro do nosso canal. É... Deixa nos comentários aqui se você, quem você gostaria, por exemplo, vamos lançar uma aqui de quem você gostaria que entrasse no BBB de 2025, por Pode exemplo. Ser. Nos aí. próximos BBBs, né? Quem, qual artista? O. Ou... Porque... Artista. Comenta né? aí, vai ter que fazer o a minha mãe, eu queria minha mãe. Comenta aí o camarote aí do bbb 25 é. quem você gostaria? Comenta o camarote com quem você gostaria que entrasse no BBB e deixa aqui nos ou comentários. Que, quem você não gostaria? No chat, nos comentários. Quem você gostaria? Ou duas pessoas que você gostaria, que você sabe que vai dar aquele problema. É, aquela treta, né? Eu acho que poderia ser fulano de tal e fulano de tal. Aí daria Exatamente. aquela treta. Eu botaria, particularmente, Luísa Sonza, o Whindersson, Chico é e for... Vitão. Botava os quatro ali isso só... nunca vai rolar, né? Isso nunca só vai rolar. Só pra ver o que que dá. Eu botaria, deixa eu ver quem. Eu botaria, eu botaria cara, agora eu tô pensando. Ah, eu botaria, sei lá, Monark. <laughs> eu botaria Monark, cara. Acho que o Monark ia dar o que falar, mas a Globo nunca ia botar o um Monark. Oh. E, sei lá, o Igão 3K. Os dois lá. Botaria. Ah, eles é são amigos, é, pô. É, são um amigos, tem que ser a treta, né? É, não, o Igão, o Igo, o Igo. O do, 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 do Underground. Do Underground, que eles não se dão, né? Aquela é. ali é tem uma treta de podcast também. É isso, cara. Bom, estamos muito felizes por mais um Batu, podcast bambam. E o papo papo e o papá. <laughs> a briga ia acontecer lá dentro. Armava um ringue lá dentro. Cara, isso tudo sabe que é marketing, Pô. né? Tudo Pô. marketing, tudo marketing. Inclusive ele fingiu que se machucou e vamos lá. Mas é, é isso, espero que vocês tenham gostado, ficado com a gente aqui até o fim e muito obrigado parceria RD Champion CT aqui fica aqui na região, zona norte do Rio de Janeiro, em Irajá. Se você quiser conhecer o trabalho do cara, vai lá. Vários atletas lá passaram por lá. E lá tem várias aulas, né? É, Jiu-Jitsu, Muay Thai, Boxe, Kickboxe, tudo que você quiser. Ainda tem academia funcional, funcional, inclusive. Então vai lá. Você pode também adquirir um boné deles lá, camisa, squeeze, tem... tem várias paradinhas. Tem casaco corta-vento, tem um monte de coisa lá. Várias paradinhas maneiras é, né, tem, que os caras tem, fazem de lá. Bola, e você qualidade. pode também estar tá adquirindo lá pra poder andar. Igual a gente tá andando aqui, ó. Bonezinho bonitão. Valeu, RD tempo Tamo junto. E valeu, cara. Mais um podcast aí. Tamo, tamo junto. junto. Um abraço. Tchau, tchau. Ó, ou então vocês podem botar no comentário é, Limascast no Big Brother. <laughs> Pô, seria uma boa, hein? Seria uma <laughs> seria boa. <hein>? Uma boa. <laughs> valeu, galera. Um abraço. Tchau, tchau.